E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Ark Mobile, tá? Tô com meu camarada Balta fazendo esse modo cooperativo sensacional. Brota o like de vocês aí que o vídeo tá massa. Assiste até o final, depois que assistir esse vídeo aqui, vai lá no canal dele, que é o primeiro link na descrição. Se inscreve lá se você não for inscrito, deixa aquele like maroto lá, que o maluco arrebenta, valeu? Então vamos que vamos aqui pro nosso vídeo aqui e se você não viu o vídeo de ontem, tá aí embaixo, assiste. Aí agora aqui tá ficando top, né? Aqui vai ficar chique pra cacete, fi. Essa base, quando ficar pronta, vai dar inveja em todo mundo, fi. Vai ficar... Ah, é louco. Ih, esse daí encaixei. Beleza. Aí, galera. Aí, galera. Pula não, vai lá, mano. Ai. Começar a destruir esses baús de cá. Ah, moleque. Aí eu vou destruir essa cama também, depois a gente constrói outra. A base toda, hein, galera. A base toda. Já é base bitela, filho. Aqui não é basinha pequena, não. Fica, vai ficar um trem grande, filho. Show. Enchei isso aqui de dinossauro, velho. Rapaz, nossa base tá carne de pescoço. Opa. Calma, mãe. A mãe pula do nada mesmo. Você aperta pra frente e ela pula. Safada. Vamos lá. Nossa base tá gigante, mano. Mas... Destruir essa fogueira também. Tem um monte. Carvão. Não tem carvão. Não achei que tinha carvão na fogueira. Tem um monte de armário, até construí um atrás da armário ali tudo. É, ó, ele ali vai ser cheio de armário. Vamos ver como é que ficou de longe, vamos ver como é que ficou de longe. Olha isso, cara, moleque, é assim. Ficando topzera, fiz. Ó, detona, detona, tô destruindo tudo show, aqui agora. Show de bola. Agora acabou aqui a... Oi. Vamos destruir. Beleza, aí. Agora só isso daqui que tem coisa ainda nesse baú aqui. Então, tu transferiu pra onde? Porque... Oi? Aqui já acabou. Tem que fazer mais parede. Pera aí. Aqui tá vazio. Tá aqui, ó. Nos primeiros aí, nos que tá tudo junto aí, tá cheio de material. Aqui? Aqui, ó. Do outro lado aqui, ó. Do outro lado aqui, ó. Aí, ó. Aí eu coloquei um, tem madeira, um tem palha. Pode ser madeira, vem pra cá. Beleza. Deixa eu ver, palha. Opa, pedra vem pra cá. Beleza. Mas... Deixa eu ver, fibra vem pra cá. Cada um no seu lugar, velho. É bom já deixar organizado que... É, ué, que a gente não precisou, é só pega quem que pega, filho. Isso aí. Deixa eu construir parede aqui. Você vem pra lá também. Logo 21 aqui que eu botei pra construir aqui pra ver se a parada fica louca. Vamos lá, vamos lá. A gente vai construindo e vai upando, filho. Essa é da hora. Você vai pra lá, você vai pra lá. Lá, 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 lá. Tudo pra lá. Tem até um cocôzinho aqui, velho. Caraca, tá ficando muito top. Colocar o cocô no armário aqui, hein? Se feder, a culpa não é minha, não. Ela continua construindo quando tu sai? Quando sai da hora. Ah, continua, pô. Dá pra tu ir trabalhando. É, da hora. Ela só não consegue correr. É, ela né? Ela consegue fazer os trem. Então já vou... Vem pra lá. Beleza. Deixa eu ver se eu consigo construir o portãozão aqui. Meu filho. Que ontem eu fui tentar construir esse portão, mas tava bugando, velho. É, eu acho que a altura nós já... Pelo menos o nível 2 de altura tá top. Vou botar o nível 3 aqui, é. Cara. Ó, pô. Que essa areia... Ah, não. Tem aqui. Tem aqui. Do portão. Tem aqui, ó. Encaixa aí, velho. Aí. Boa, aí, mais um portãozão aí pra nós aí, velho. Beleza. Opa, errei. Tá maneiro, deixa assim. Aqui não.
Moleque. Só falta outro portão aqui pra esses caras parar de entrar. O cara parar de invadir nossa base, velho. É, pô. Ele vem pra cá dormir, né? Pois é. É abrigo, hein? Aí, essa área aqui, não precisa pôr level, não põe level 3 aí, não. Não, aí, não, 2 tá bom. Eu ia juntar aqui tudo. Aqui do lado do dinossauro aqui que você pode subir. Aqui não, aqui, ó. Aí, posso subir esse aí, ó. Aqui tem que ser alto pra caber o dinossauro. Opa, já upei de level. Botar na altura do portão. É, esse daí pode ser na altura do portão. Rapaz. Deixa eu ver se eu consigo fazer outro portão aqui. Malandra, a bichinha nem vai lá em cima. Não, você... Se tiver muito alto, você tem que montar no dinossauro pra construir, né? Não, mas a gente aqui é tubarão, a gente não... É tubarão. Vai dar, é vai isso, dar. Se você for construir na água, você vai conseguir, né? É. Deixa eu ver aqui que eu vou precisar de... 280... 260... 320. Vamos lá. Pode ir pra cá. Vai pra cá. Eu acho que a madeira vai acabar, hein? Vai acabar. Ela vai acabar. Tá bom. Deixa eu ver aqui. Preciso de pedra. Preciso de... Não, foi pesado. Eita. Vamos lá que eu vou aumentando aqui. Caraca, é pra me pegar sem pedra. Eu peguei foi as pedras. Tudo. É, lá eu consegui, aqui eu não tô conseguindo. Aqui não deu altura, não. Ué. Mas do outro lado eu consegui. Palha. Deixa eu ver aqui agora. Fibra. Vamos pegar fibra aqui pra... Vou subir nele aqui. Vamos subir nele aqui então, né? Sobe nele aí. Ele é ajudante de servente também. Não quebra o piso não, hein? Não quebra o piso não. Dinossauro obeso. Beleza. Ah, moleque, aí sim. É o Dino de neboladão, né? Olha isso, cara. Nossa base tá topzera, cara. Então, vou colocar outro portão aqui e prender esses caras tudo aí. Vai ficar preso, meus filhos. Vai, portão, não buga não, portão. Vai, portão. Portão, encaixa, portão. Gente, que estranho, quer encaixar. Acho que agora a gente vai ter que farmar mais, hein? É, agora é farmando eu mais. Eu acho que... De cara nós já fizemos uma mansão aqui, cara. Olha isso, galera, olha isso. Topzera, ah, isso aí sim. Merece o like de vocês, né, malandro? Olha isso, que topzera. Show de bola. Você tem madeira aí com você ainda? Já usou tudo? Deixa eu ver aqui. Tem 100 madeiras, 200, tem alguma coisinha de madeira aqui. Vou jogar aqui. Eu preciso de 40 madeiras. Pega tudo aqui. Só pra construir o último portão. Né? Pega todas aí se quiser. Constrói o último portão aí. Organizar nossa base aqui. Ficar show de bola, filho. Organizar nossa base. Caramba, moleque. Opa, tô pegando pra errado. E beleza. Boa, boa. Agora tá. Galera, fechado. Merece o like de vocês, hein? Merece o like. Merece o like aí. Show de bola, show de bola. Pra construir pro trem ficar fino. Acompanha isso aí. Isso aí. Começando já a copiar também, como que faz, de boa. É. E aqui fora, ó, Tubo, vem aqui fora pra você ver onde que eu tô aqui. Aí. Tinha que ter uma paradinha pra identificar onde você fica, né? É, pra saber onde você tá. Aqui é do outro lado, aqui, ó. Tô no meio, aqui, ó. Aqui, ó. Aí aqui eu comecei a fazer a entrada aqui, ó. Aqui é a porta, né? Show, show. Aqui. Aí já fiz até uma varandinha aí, ó. Aí vocês têm que dormir aí, porra. Aí, galera, aí. Dorme na varanda. Aí eu vou colocar a subidinha aqui, ó. Isso aí.
Depois, a gente, depois da altura que vai ficar, a gente vai fazer uns três andares assim, a gente pega e faz uma rampa de descida, pô. Vai ficar topzera demais. Né? Ah, isso show, aí, tá top, galera, olha isso. Eu acho que agora a gente não precisa evoluir mais pro lado não, só pra cima. Show? Não, agora tá de então boa. Então tá valendo então, galera. Um abração aí. Fui!